E aí galera do canal Maurício Totem, hoje batemos 130 inscritos e eu vou fazer o bike check da outra bike e é nós estamos juntos. A Totem soltou a corrente aqui, ajeitou um negócio ali e aí eu vou ajeitar depois e fazer o bike check, é nóis. A bike aqui, chave. Ela aqui ó galera, é um quadro GPS da Cole. Agora eu vou pelos aros. Aro Aero Level. Ele era preto, aí eu pintei de azul e botei esses negocinhos aí, que vocês estão vendo? O amortecedor da Mode, o freio é hidráulico da GPS, disco 160. Esse pneu é 1.95. Agora, coroa normal de 3 peças, com esse banco aqui da GW. Esse retrovisor aqui, eu acho que nem tem marca. R$2,50, negócio desse, R$5. Esse monóculo normal, guidão normal aí, mesinha normal. Catraca não sei qual é. Corrente também não, tem televisor aqui da Roybord, Valentino Rosa aqui, original. Adesivo da cabo enrolado, 26 a norte. Aqui o freio aqui, ó. Esse macaquinho é da Saigon. Agora, esse amortecedor não tá amortecendo porque ele tá rebaixado. Vocês estão vendo, o pedal tá todo comigo, que era da época que ela era rebaixada. O cubo é da... o cubo é da Wizip, um negócio desse. Aí, bate o dia a dia, chave, pra dar uns graus. E ela tinha até um bagageiro, que o bagageiro tá aqui, ó. Tirei o bagageiro. Olha a traseira como tá, olha. Traseira como tá. Se Rian assistir esse vídeo que ele disca no ralo, só por olhar a traseira aqui, viu? Viu, Rian? Diogo aí, Rian e Diogo, que disca no ralo. Mas tá aí a bike. Chave, foi um bike shake rápido. Tá aí a bike, é nóis, estamos...